Hoje é uma noite de festa, porque nós estamos aqui no Salão Rabelo Beauty, nessa inauguração do novo espaço. E você não pode perder nada que vai acontecer nessa noite tão animada. Fica aí comigo. E olha, antes de nós conversarmos com a anfitriã dessa noite, a Paula Rabelo, nós vamos conversar agora com algumas clientes dela que estão aqui prestigiando esse dia tão especial. Vou conversar com a dona Ivanes Paulino, né? Como eu disse, é cliente. Conta pra gente um pouquinho como que é aqui o salão da Paula, ela como profissional. É maravilhosa como pessoa, como profissional. Olha o cabelo, que lindo. Já é modelo. Sim, já sou modelo. O que a senhora fez no cabelo? Progressiva. E gostou? Adorei. Mas me fala, como que é? Quem não conhece o salão Rabelo Beauty, por que que tem que vir pra cá? Ah, porque é tudo de bom, né? Ela é uma pessoa maravilhosa, simpática e trabalha muito bem, né? E em Cubatão a gente tem muitos salões, né? Mas a gente sempre tá precisando demais, isso, de lugares mais e profissionais que atendem com excelência, né? Isso, e ser simpática igual ela. Então, olha, faz o convite aí pra quem tá assistindo. Pro calma Paula aí, calma, Rabelo. Muito calma, gente. Ela é acelerada. Igual a Paula Rabelo, vocês vão ver daqui a pouquinho, viu? Mas pera aí, olha. Faz o convite pra quem tá assistindo que não conhece a Paula. Venha pro salão da Paula Rabelo, que é muito bom. É, tudo de bom. Aí do Japão. É isso mesmo. Ela foi soletrar pra mim o nome dela e falou assim: ih, é japonês. Mas deu certo, escrevi. Eu falei certo, Mayara? Não, falou sim. Ai, que bom, que tava preocupada com isso. Bom, Mayara, você vai ser a recepcionista aqui do salão. E eu acho que é uma das coisas primordiais num lugar é a boa recepção. Conta aí pra gente que tá assistindo, quem vier aqui no Rabelo Beauty, como é que vai achar aqui a recepção? Com certeza vai achar, se sentir em casa, né? Com a recepção a melhor possível, o ambiente agradável, todos vão se sentir bem. Praticamente vão se sentir em casa, né? Uhum. E olha, você já conhecia a Paula, você tem uma história aí, conta pra gente. Então, eu conheci ela faz um tempo, quando visitei o perfil lá dela no Facebook. Conversei com ela, antes eu fazia curso
na Embeleze e tudo mais. Onde ela era professora. Isso. Conheci ela por lá, ela me chamou antes para ser manicure daqui. Só que como já tinha ocupado a vaga, daí ela chegou e falou assim, não, se você queria ser recepcionista, que era uma vaga também boa. Como eu sou hiper extrovertida, eu gosto de conversar, gosto de falar com o pessoal tudo, será bem conversado. E foi assim que você conheceu ela, mas você já conhecia também o trabalho dela como profissional à parte? Eu vi que era um trabalho bom, que todos os cabelos que ela fazia, a maquiagem, eram tudo excelentes. Até brinquei uma vez, falei, ah, eu quero ser que nem ela, que não sei o quê. Como eu gosto bastante de maquiagem, falei, ah, vai, com certeza vai ser o meu exemplo, né? Então, olha, gente, aqui eu tô sabendo que agora tem um software, né, pra atender os clientes, com hora marcada, a tecnologia chegando aqui com também certeza. No Rabelo Beauty. Com certeza. Ah, sim, o serviço vai ser marcado pelo telefone ou pelo Facebook, internet, como todo mundo sabe. É só entrar em contato no perfil dela, que depois, eu não sei se dá pra colocar o link certinho. E tem o software que é assim, gente, olha, pelo que a Paula me contou. Quando você marcar unha pra uma manicure, a manicure vai receber pelo celular dela que tem mais uma cliente. Gente, tecnologia, modernidade aqui no Rabelo Beauty. Então aproveita, já que você falou que gosta de conversar com o público, né? Que é toda extrovertida, faz o convite para quem está nos assistindo para vir aqui no Rabelo Beauty. Com certeza, se você quiser fazer cabelo, maquiagem, unha, tudo que quiser, é só vir para cá pro Rabelo Beauty. É isso aí, gente. Olha, muito bom aqui. Vamos continuar porque ainda tem muita gente para dar uns depoimentos aqui sobre a Paula Rabelo. The action. When you hear this in the club, you're gonna turn the shit up. You're gonna turn the shit up. You're gonna turn the shit up. When we up in the club, all eyes on us. All eyes on us. I wanna scream and shout and let it all out. And scream and shout and let it out. We saying oh, we oh, we oh, we oh. I wanna scream and shout and let it all out. And scream and shout and let it out. We saying oh, we oh, we oh. Falta nesse lugar. Se tratando de salão de beleza, o que, que a gente mais espera, né? Mulherada. E estou aqui com essa que também é muito bonita, gente, simpática, um amor de pessoa e festeira, viu? Você que tiver a oportunidade de vir aqui no salão Rabelo Beauty conhecer a Maria Aparecida, que também é cliente da Paula Rabelo, você vai ver que eu não estou mentindo. E aí, Cida, como é mais conhecida, né, aqui pela turma, eu já me acostumei, já estou ficando familiarizada. Conta pra gente, olha, a Paula não tá ouvindo, né? A Paula não, tá bem longe. Tá bem longe. Conta pra gente como que é a Paula. Ai, a Paula é um amor, é uma pessoa maravilhosa, é uma pessoa linda, é uma irmã, é tudo, tudo de bom mesmo, eu amo ela. Tem só 2, 1 mês e meio,
eu conheci ela, mas foi o suficiente já para me apaixonar pela a pessoa dela, é maravilhosa. Agora, eu percebo que vocês, eu fico até admirada de saber que uma tá um mês, a outra 3 meses, a outra 6 meses, é pouco tempo para falar tão bem assim do profissional quanto pessoa e como profissional. Mas eu percebo que há uma grande... A pessoa fica bem à vontade aqui. E eu me lembro que outro dia, conversando sobre essa inauguração, você falou isso, né? Que gosta de vir porque sente à vontade. Sinto vontade. Ela é uma pessoa espontânea, uma pessoa maravilhosa. Pra mim, ela é tudo. Né? Eu gosto muito, me apaixonei por ela. Realmente é uma amigona mesmo. Ela não só como cabeleireira, como pessoa. Certo. Gente, ela tá até emocionada aqui, viu? E olha, aqui do lado dela, o netinho, o Miguel, que já falou com a gente. É apaixonado pela Paula? Ih, tá com vergonha! Já falou com a gente na outra entrevista que nós fizemos. Gente, olha, isso é pra vocês verem que aqui é um lugar de família. Você vem no Paula Rabelo, você encontra mãe, filho, neto, é assim. Então, quer mandar aí um recadinho pra Paula? Que ela seja feliz por esse sonho que ela tenha realizado, está realizando hoje, e que ela suba mais e mais, que Deus tem muita coisa para ela ainda, tem muita surpresa que Deus preparou para ela, e eu tenho certeza que ela vai conseguir subir mais ainda. E nós vamos estar juntas. Ela é muito confiante, e a gente está ajudando ela, e ela vai vencer. É isso aí, então. Vamos continuar mostrando um pouquinho mais da inauguração do Rabelo Beauty? Um momento também muito especial, gente. O nosso programa fala sobre família, não é isso? Então, nada melhor do que falar com essa pessoa tão especial para Paula, que é a dona Sônia Regina Rabelo Machado. Eu tenho que ler, porque é enorme, né? É a mãe da nossa querida Paula. Fala pra gente, veio direto lá do Rio de Janeiro. Petrópolis. Paula falou que ia inaugurar o salão, falou, mãe, dia das mães, como que a senhora fica? Não tem como a senhora deixar de vir, né? Uhum. Então, meu genro saiu daqui para lá me pegar e vim prestigiar, não tem como. A gente, como mãe, tem que dar a maior força, né? Eu acho que pai e mãe, nessa hora, é essencial, né? Essencial. Não importa a idade. Eu acho que filho é eterno, né? Uhum. Então a gente tem que estar sempre prestigiando. Né? E fica lá longe, com o coração apertadinho. Mas uma das coisas que eu vejo lá no salão é sempre a senhora e a Paula falando pelo telefone, né? Sim. Todos os dias, praticamente, a gente se fala, né? Certo. Porque a distância, o telefone encurta, né? Uhum. A distância. É Facebook, é tudo isso, né? Uhum. A gente tem que estar sempre participando, porque eu acho que é importante, né? Uhum. Agora, dona Sônia, como que foi quando a Paula falou, mãe, vou mudar de profissão, vou ser cabeleireira? Levou um susto? A Paula, já um tempo atrás, ela falou, mãe, vou fazer um curso. Sei. Mas aí veio pra cá e começou a trabalhar numa firma, e de repente começou já a fazer o curso. Resumindo, saiu da firma e continuou e... Já imediatamente abriu o salão em casa e foi assim. E aí agora resolveu abrir aqui e eu achei ótimo, porque eu acho que se é uma coisa que você se dedica, eu acho que você tem que se dedicar de corpo e alma e coração, né? Uhum. E fazer o melhor, né? É verdade. Agora, já o melhor? Fazendo melhor? Não é? Eu acho que a gente fazendo melhor, a clientela sempre chegando, não só a profissão, porque eu acho que a amizade também, né? É verdade. Você tem que fazer, aí se torna uma família. Uhum. Agora, fala pra gente, assim, faz de conta que a Paula não tá sabendo, que a senhora vai me contar isso aqui no pezinho da orelha. É. Já foi cobaia da Paula? Porque no começo é assim, né, gente? Não, por causa da distância. Ah, não. Que tal agora? Brincadeira. Que eu tava falando que quem chega aqui sai diferente, mas é diferente pra melhor, viu, gente? Agora eu preciso contar um segredo. Vou pedir pro Davidson, que hoje tá aqui com a gente, da Click Art. Ó, faz aqui a imagem dessa mesa. Gente, coisa deliciosa. E eu vou contar pra vocês quem é a artista que fez isso aí. Dona Sônia, diz que é mão cheia na cozinha.
Assim dizem, né? A Paula diz bastante. Eu fiquei com água na boca de tantas outras receitas. Você experimenta e disse, é, né? Ah, eu vou experimentar, eu vou dizer. Aí, conta um pouquinho sobre esse feito aí dos quitutes, né? Cupcakes. É, porque chega uma hora que você quer ajudar o marido, né? E assim eu comecei. Já há muitos anos, já há 25 anos trabalhando com isso, boleira, doceira. E aí, mãe, vem fazer, mas é difícil, a distância não dá para fazer. Então, vem, ajuda a fazer um pouquinho, acho que cada um fazendo uma parte, né? Mas trouxe muita coisa na bagagem, não foi? Com certeza. A Paula ficava assim, gente, a minha mãe vai trazer, a minha mãe vai fazer. Eu falei, a mãe vai vir num ônibus, né, numa carreta, alguma coisa assim. Porque tudo que a Paula falou que a mãe ia trazer e deixou, ó, tem muitas clientes aí esperando o momento de degustar os seus quitutes, viu? Então, pra gente finalizar... Tomara que goste, vamos gostar assim. Dona Sônia, pra gente finalizar esse momento aqui, deixa uma mensagem pra sua filha. Tudo de bom. Tudo de bom que possa. Acho que o coração de uma mãe, nesse momento, é o que você mais deseja, que ela, né, prospere. E sempre na presença de Deus, em primeiro lugar, né? E eu acho que é isso, carinho que eu deixo, né? E ela se dedique de corpo e alma, porque ela escolheu essa profissão. E eu acho que quando você escolhe uma coisa, você tem que se inteirar de tudo que você está fazendo. Isso ela procurou fazer, né? E eu acho que agora é trabalhar. Certo, ela tá ali te vendo, ó. Não tem outro jeito. É trabalhar, minha filha. É isso aí, gente. Olha, é emocionante, né? Porque mãe, quando fala para filho, a gente já sente no ar o amor. Então, a gente fica emocionada aqui também. Bom, vou dar uma paradinha aqui nesse momento tão gostoso daqui do Rabelo Beauty pra gente chamar o nosso quadro Dicas de Leitura com a Ana Esther. Roda aí. Minha família com amor, edifica minha casa. Olá, pessoal, estou de novo no Parque Anelinas para mais uma vez trazer dicas de leituras para vocês. Fica aí que depois da vinheta eu volto com 3 livros super legais. Bom, em primeiro lugar eu vou mostrar esse livro que é para crianças. O nome dele é Magia das Virtudes, da editora RDL. E ele tem vários autores. Na verdade são várias histórias, vários contos, várias fábulas. Tem do Esopo, tem Gregório de Matos, Fernando Pessoa e Olavo Bilac, que são grandes nomes da literatura brasileira. Entre até autores desconhecidos, tem muita... coisa diferente aqui, tem muito conto legal, todos eles têm uma lição de moral, você pode ler ele com seus filhos. Então ele vai falar sobre justiça, sobre tomar cuidado com o que você fala, sobre mentira e etc. Então, repetindo, A Magia das Virtudes, da editora RDL. Outro livro aqui que eu vou indicar é o Diário de Anne Frank. Esse daqui, que eu tô lendo, ele é da editora Record, porque é a edição definitiva. Os diários de Anne Frank anteriores, postados, publicados, são não completos, porque na época que eles foram publicados, lançados, não era muito comum uma criança de 15 anos falar sobre alguns assuntos que ela fala aqui. Então, vou explicar qual é a história desse livro. Essa menina, chamada Anne Frank, ela viveu em Amsterdã, Holanda, na época do nazismo, na época do Holocausto, e ela era judia. Quando ela tinha 13 anos, ela começou a escrever esse diário. E aí, em 1944, quando ela tinha 15 anos, ela foi encontrada num esconderijo que morava ela e a família dela. E depois ela foi levada para um campo de concentração e foi morta. Mas durante o tempo que ela passou nesse esconderijo, que são esses 2 anos de 42 a 44, ela escreveu esse diário. Então são as palavras dela mesma. É muito interessante você ver o que uma menina de 13, 14, 15 anos pensa sobre o que está acontecendo. Para quem gosta disso, para quem quer entender melhor o que acontecia nessa época, esse é um livro muito legal. Não tem idade, não tem gênero. Você que se interessar pode ler, procurar ele. E o legal é isso, que agora estão sendo lançadas as edições definitivas. Esse aqui particularmente que eu estou lendo,
tem no meio dele um acervo de fotos muito legais da Anne e da família dela. Então aqui tem várias fotos da onde eles ficavam escondidos, da Anne crescendo e da família dela juntos quando eles moravam fora do período do nazismo, que eles não tinham que se esconder. Então é um livro muito interessante para quem gosta. Esse aqui eu quero agradecer a minha amiga Carla, porque esse exemplar é dela e ela me emprestou para ler. Depois que eu terminar, eu vou correndo comprar o meu, porque é o tipo de livro que você tem que ter na estante. E por último, como no último quadro eu prometi um livro para os homens, né? Esse aqui eu trouxe O Engraxate que Virou PhD. O autor é Gil Lúcio Almeida. Ele não precisa ser lido só por homens, mulheres também podem ler, assim como minha mãe leu. Ele é um livro muito legal, conta a história de um menino, o título já diz tudo, um menino que ele era engraxate, e aí ele conseguiu ir fazendo faculdade, estudar, se esforçou e virou PhD. Esse livro é legal porque se você pensa que ah, eu não tenho muito dinheiro, ah, eu não tive uma boa escolaridade, não posso ter uma boa formação, graduação, pelo contrário, se você estudar, se esforçar e correr atrás, você pode sim. Inclusive, esse ano, como todos os anos, tem vestibulares diversos, tem Enem. Então, você que está aí se preparando para prestar, lê esse livro, vai te dar uma motivada, assim, você consegue sim. Então, essas são as minhas indicações de hoje. Ah, esse aqui é da editora Porto de Ideias. Então, se você quiser procurar com mais facilidade, editora Porto de Ideias, tá bom? Bom, esses foram os três livros de hoje. Então, para crianças, A Magia da Virtude, para todo mundo, Anne Frank, O Diário de Anne Frank. E para todos, mas para agradar os homens, O Engraxate que Virou PhD. Então você que quer o seu óculos, corre lá na Ótica Sydney para você comprar o seu. E agradecer também a Crave Canela, que nos veste com roupas e com acessórios. Então hoje estou vestida de Crave Canela. Quero mandar um abraço para Priscila também, que é a dona da loja. Vai lá, que tem, em breve vai ter promoção, liquidação. Você não pode perder. Lembrando que a Crave Canela tem também algumas peças masculinas. Então não são só mulheres que podem comprar lá, tá? E por último, quero agradecer a Clicart, produção de vídeo e fotografia. Hoje está aqui o meu tio, o fotógrafo Alexandre, fotografando a gente, ajudando na produção, na filmagem, com as fotos, com tudo, acompanhado da sua assistente e filha, Agatha Mídia. Então, muito obrigada pela presença de vocês aqui ajudando e pelo apoio da Clicart. Pessoal, eu fico por aqui. Até um próximo Dicas de Leitura. Espero que vocês tenham gostado. Se você tiver alguma sugestão, manda para o nosso e-mail. Programa Família, etc e tal, @gmail.com, vai estar passando no GC, ou o nosso Face, facebook.com/família, etc e tal. Eu te espero, até uma próxima. Tchau, tchau. Action. When you have this in the club, you're gonna turn the shit up. You're gonna turn the shit up. You're gonna turn the shit up. When we up in the club, all eyes on us. All eyes on us. I wanna scream and shout and let it all out. And scream and shout and let it out. We saying oh, we oh, we oh, we oh. I wanna scream and shout and let it all out. And scream and shout and let it out. We saying oh, we oh, we oh. Jack a dull boy, but all work no guy has left.
só, vamos conversar com mais uma aqui que vai fazer parte da equipe do Salão Rabelo Beauty, que é a Rosana Café. Ela é manicure profissional, gente, é até professora, viu? Manicure e pedicure. Né, Rosana? Antes da gente entrar aí no atendimento, como vai ser aqui no Rabelo Beauty, a gente tava conversando aqui em off, gente, eu sou muito curiosa, gosto de saber de muitas coisas. Eu queria que você falasse para o nosso público a dúvida que eu tinha, né? Manicure, pedicure, pedicuro, qual que é o certo? Ah, agora atualmente a gente chama manicure e pedicure. Certo. Antigamente era pedicure por a língua mais antiga. Ah, então era uma coisa mais formal de antigamente? Isso, exatamente. Olha, gente, então tá vendo? Eu pensei que eu falava errado. Outro dia eu ouvi e falei, pedicuro? Aí fui colocar pedicuro. Não, então pedicuro também dá certo, só que é mais antiga, isso, né? Ufa, ó, ficou mais família, etc e tal, também é cultura, gente, tá pensando o quê? Bom, agora vamos falar aqui desse novo espaço. O que que o cliente que vier aqui, ele vai encontrar de diferencial no Rabelo Beauty no segmento manicure e pedicure? A gente primeiramente vamos esfoliar os pés, tanto os pés como as mãos. Depois a gente vai fazer uma massagem para relaxar e depois a esmaltação, a cuticulagem, tudo certinho. Certo, mas aí eu sei que tem a novidade dos kits, né? Isso. Conta aí pra gente sobre os kits. Então, os kits eles já vêm preparados, né? É uma bota, se for para o pé, já vem uma lixa e um palito descartável. Usando isso a gente troca cada cliente. Então, aquela cliente que é fiel, que sempre vai vir aqui, já vai ter o seu kit também, sim, separado? Isso. Nome, por exemplo? Isso, exatamente. E quem quiser, Rosana, por exemplo, trazer o seu alicate, né? Porque às vezes a gente fica com medo. Embora, gente, olha, eu posso garantir pra vocês que aqui é tudo esterilizado, não é isso? Quem quiser trazer, vai poder? Então, fazer um armário só para as clientes, tipo clube dos alicates. Ah, que legal! Tá? Como que é isso? É, cada uma traz o seu alicate, né? A gente fala mais ou menos o que tem que trazer, a gente já deixa armazenado. Ela só vem e a gente faz a parte de manicure. Perfeito, aí a gente não fica, né, com aquele receio que sempre tem, né? Por mais que você já está acostumado a ir num lugar, no tal, você sabe que ali tem toda a higiene devida, mas você tendo o seu kit, melhora ainda, muito mais segurança e tranquilidade, né? E em relação a cor dos esmaltes, o que que é mais pedido? O que que você tem observado aí? O que que está em tendência? Bom, a parte da cor usada mais seria o nude, que é uns tons mais suaves. O azul está muito em alta. Tanto os clássicos. Aliás, calma, muita calma nessa hora. Ela está de azul, né? Quase que eu venho de azul hoje também. Certo. E as decorações, né? As unhas artísticas a gente chama também. Certo. Aqui vai ter desenho, vai ser adesivo, serão os dois? É, provavelmente mais adesivo, tá? Porque a gente vai decorar na hora, demora muito, né? E os horários aqui já são todos marcados. É verdade. Então ganha mais tempo, né? Sim, é não, e é verdade, gente. Olha, meu marido fala assim, como é que você aguenta ficar lá? Eu acredito, né? Que nem todas as mulheres amem ficar horas e horas no salão. Mas se é preciso, então você vai ficar, vai fazer cabelo, unha, sobrancelha, tudo. Mas se puder agilizar, melhor ainda. Bom, Rosana, hoje nessa nova inauguração, digo nova porque depois o pessoal vai saber, porque o que você tem para falar aí para a Paula? Deixa uma mensagem para ela. Eu só agradeço muito pela consideração que ela está tendo, né? E pela confiança que eu estou passando para ela e ela para mim também. Fala para ela, ela está emocionada, viu? Ela está te vendo ali, ó. Ah, eu só tenho a agradecer. Daqui para frente sempre vai ser assim, muito unida. Uma equipe muito legal. Obrigada. É isso aí, gente, está emocionando a gente também. Tem agora a nossa externa, uma cantora sem de cena. Roda aí o VT. Pessoal, nós estamos no Estúdio Rema hoje, a rádio da Assembleia de Deus, Ministério de Cubatão. Quero agradecer primeiramente a Dani Buru pela oportunidade, pelo convite de estar aqui e pela oportunidade de conversar com a Cindy Sena, que está aqui ao meu lado. Ela é cantora gospel, professora de canto, está acompanhada do seu namorado Rafael Rodrigues
E ela vai contar pra gente um pouco da história dela, do trabalho dela. Cindy, começa contando pra gente da sua infância. Eu sei que você teve alguns problemas de saúde, então conta pra gente como é que foi. Isso. Primeiro eu quero agradecer, é um prazer estar aqui com vocês, tá? A minha mãe, ela conta, né, que, bem resumidamente, ela fala que meu nascimento foi um milagre, né? Na época que ela soube da notícia que estava grávida, ela teve que decidir entre a criança, né, e a vida dela, porque ela tinha um problema muito sério no coração e colocaria a vida dela em risco. E ela até conta pra mim que na época que o médico deu essa notícia pra ela, ele fala que ela teria que o Deus dela teria que ser muito forte, porque teria que decidir, enfim, mas ela com fé, ela falou que mesmo Deus que concedeu, né, me concedeu a filha, a minha filha, ele iria permitir que ela nascesse, e assim foi. Foi bastante complicado no começo, depois logo que eu nasci surgiram alguns problemas intestinal, né, os médicos não sabiam o que era, o que acontecia, e minha mãe até conta que eu recebi a cura foi na igreja da Lapa, Assembleia de Deus, num culto à noite. Eu emagrecia muito, não podia comer nada e já tava meio que definhando, sabe? Que ela tinha assim as viadinhas e não podia comer nada. Aí ela conta que num culto de domingo à noite ela me levou lá na frente, né? E naquela noite o pastor fez uma oração pra mim, por mim, me ungiu e ela creu, né? Decretou a vitória e graças a Deus eu recebi milagre. Disse que na mesma noite eu já tava andando pela igreja, já tava pedindo comida. Aquela criança que não pedia, né, podia comer nada, não podia comer nem doce, nem comer chocolate. Imagina uma criança não poder comer chocolate, comer bala, comer doce. Mas em meio a esse turbilhão todo do nascimento, né, entre a vida da minha mãe, entre a minha vida, entre o milagre que Deus fez, né, com relação à minha saúde, graças a Deus tô aqui. Né? Que legal, e hoje, depois de ter melhorado, começou a cantar. Quando você começou a cantar? Eu sou nascida na igreja, né? Sou nascida na Assembleia. E aquela coisa, família de cantor, se a gente. Ou a gente canta, né? Igual eu falei, ou a gente canta, ou a gente canta. Não tem como fugir disso. Sempre envolvida no grupo de jovens, né? Das crianças, aquela coisa de cantata, sempre teve. Então minha mãe, ela sempre me motivou muito, né? Essa parte musical foi toda a família da minha mãe. Minha mãe, ela sempre cantou, né, no Quarteto Harmonia Celeste, quem é da antiga lembra. E eu sempre nasci nesse meio, né, musical, de cantores, de músicos. Então, assim, meio que se eu não cantasse ou não tocasse, eu acho que me fulminava. Porque eu tinha que cantar, eu tinha que fazer tava nada certo. Tava na sangue. E aí, agora, crescida, com muita experiência vocal, por sinal, ela canta nem um pouquinho bem, gente, imagina. Conta pra gente das aulas que você dá no projeto voluntário para crianças. Isso, então. Na verdade, esse desejo surgiu desde quando eu participava de um coral, há uns 8, né, uns 7, 8 anos atrás, que a gente fazia muito essa questão do louvor no presídio, em orfanato, em hospitais, né, em UTI. Então foi a época que eu cantava no coral Quemuel, acho que alguns conhecem, né? Então era na época que isso surgiu, né? Aquela vontade de fazer mais, de usar aquilo, o dom que Deus me deu, né, pra gente usar de alguma forma. E graças a Deus até hoje, agora que eu tô no meu projeto solo, tenho encontrado pessoas que me ajudam muito nisso, né? Meu namorado, Rafael, me ajuda bastante. Estive no Maranhão, né, no ano passado, e lá encontrei bastante pessoas com o coração voltado para isso, né? Pretendo voltar para lá, pretendo fazer isso na minha cidade, porque às vezes a gente acha que a gente tem que e longe, né? Quer fazer longe esses projetos sociais com música, de evangelísticos, né? Deixa eu fazer um trabalho evangelístico, social. E às vezes a gente precisa fazer do lado da nossa casa, né? Na escola, no hospital, né? Ali no nosso bairro, ali, devagarinho. Então é um momento muito bom, que eu tô aprendendo muito e pretendo, em nome de Jesus, esse ano, outros projetos estão vindo aí. E logo vou postar pra vocês verem, né? E como que você percebe, assim, que influência que a música tem na vida das crianças, em todos os sentidos? Assim, às vezes quando a gente vai em orfanatos, né, a gente vê alguns projetos sociais, às vezes não é só o envolvimento com a música em si, porque criança é muito envolvida com imagem, né, objetos, bichinhos, né, às vezes só o fato de alguém tá chegando num orfanato, num lugar assim, ela já te olha assim, alguém tá trazendo alguma coisa pra mim, né? Alguém tá trazendo alguma coisa nova pra mim. Então a gente tenta associar muito assim, imagina eu,
levar doce, né, levar alegria, teatro, música. Então elas associam muito essa questão do amor, né? Alguém está cuidando de mim, alguém está trazendo algo novo para mim. Então isso é muito importante, você às vezes levar isso em gestos, né? Um abraço, um sorriso, né? Pintar a unha lá, pintar o rostinho. É um pouco então, de atenção, né? Que atenção, falta, às vezes. Falta muito. Bom, Sandy, além desse projeto, você tem o seu CD, o primeiro CD que você está lançando, primeiro CD, né? Tô no processo ainda. Então, tem como dar uma palhinha de alguma música aí do novo CD? Tem, sim. Essa música que eu vou cantar se chama Braços de Amor, tá no YouTube. Não é composição minha, é da minha prima, ela indiana. Particularmente, gosto muito dessa letra. Vamos. Várias vezes. Amém. Vai ser muito bom. Amém. Nossa, a letra é realmente muito linda, bonita, né? Voz bonita, melodia linda também. Amém. Então, parabéns. E, bom, a Sandy, além de dar aula para as crianças, ela dá aula também particular, né? Particular, na minha cidade, tanto individual quanto em grupo, né? Às vezes tem aquelas pessoas que moram em cidade muito distante, né? É importante lembrar que a gente está preparando materialzinho, tá? Apostila, CD de áudio para exercício, para estar enviando para essas pessoas, porque às vezes a gente não tem tempo para estar indo, né? Em todos os lugares, né? Não é todo mundo que tem acesso. Então a gente está preparando isso daí, a gente vai estar divulgando na página, né? Que no final a gente vai estar divulgando. Muito interessante. Então a gente trabalha sobre as técnicas, né? Questão de dinâmica de grupo, às vezes a gente acha que a gente está na igreja, ou quem canta também no secular, a gente acha que só porque a gente tem o dom, né? Aquela facilidade para algumas coisas, a gente não precisa estudar. Muito importante, precisa saber cuidar da voz, aprender a técnica, né? Aperfeiçoar em tudo, estudar sempre é bom. Uhum. E me conta, fazendo aula com a professora, a gente fica cantando igual a professora, bem assim? Ou... Melhor! Você sabe que eu pego um aluno que é melhor que eu. Melhor que eu. Então, porque a minha mãe, ela disse que já vai fazer inscrição, já que é a ficha, depois no final. Ótimo, tá bom? Meu tio também, tio Alexandre, aqui que tá tirando foto, tá interessadíssimo. Ótimo. Em fazer aula, tá bom? Todo mundo fazer aula. Então é isso aí, olha, pode deixar os seus contatos agora, você que quiser. Ótimo. Já tem como falar com ela.
Bom, é, Sem de Cena tem a página lá no Facebook, é só você curtir, compartilhar, certo? Bastante compartilhamento lá, divulgando. É, Sandy com E. Às vezes a pessoa fala que é Sandy, Cindy, né? Aquela coisa, cadê o Júnior? Sandy a Luz, minha infância inteira. Mas é Sandy, Sandy, S-E-N-D-Y, S-E-N-A. Só você curtir lá, compartilhar, tem o Instagram também, @SemDeCena, no Twitter, né, @SemDeCena, também tem no YouTube, se inscreve lá no canal, sempre a gente tá tentando, enquanto não gravo meu CD, né, meu primeiro CD, a gente sempre tá lançando vídeos novos, então você se inscreve, você fica lá por dentro das novidades. Também tem a página dele, Rafael Rodrigues, Negroove, é, a gente trabalha com produção também, casamento, evento, também dá aula. Então é interessante, Rafael Rodrigues Negroove. E tem também é, meu e-mail, né, contato@semdecena.com, contato@semdecena.com, também tem o telefone 015, né, que eu sou de Sorocaba, 981-43-8689. E também tem o fixo, que é 015-3021-4677. Isso aí, então vai passar aí no GC. Corre pra anotar os contatos dela. Agora você já tem como fazer aula, tem como chamar ela pra ir na sua igreja. Isso. Tem como ligar e falar assim, de sua voz linda, maravilhosa. O que você quiser, já tem o contato dela aí, tá bom? Sente, deixa uma mensagem pro pessoal que tá assistindo. Bom, então vamos mais específico para as mães, né? Assim como a minha mãe acreditou, né, em mim, no meu talento, acredito que você deve ter um filho, uma filha em casa que também tem talento, né? Que precisa talvez do apoio dos pais, né? O apoio dos amigos, né? É, que você possa desenvolver esse dom que você tem, seja cantando, seja falando, seja atuando, né, de alguma forma. Acredito que quando a gente faz tudo em amor, a gente coopera para um monte de coisa, né? Quem é crente coopera para o reino de Deus, e também quem não é, quem tem outras religiões, coopera para a vida do próximo, né? Até a palavra de Deus diz que ide por todo mundo, prega o evangelho, fala, né, independente da religião. Então o amor, ele tem que ser pregado, ele tem que ser vivido. E nada melhor do que a arte, né, do que o amor da mãe, do que o amor dos amigos. E você também pode cantar, você também pode tocar, né? Você pode fazer o melhor também onde você estiver, né? Tudo é bem-vindo, tudo que é feito de arte, com amor, tudo bem-vindo. Isso aí, muito obrigada mais uma vez, gente. Obrigada, Rafael. Obrigada também a Dani mais uma vez por ter aberto. Todo o pessoal que tá aqui hoje com a gente, ajudando, trazendo água, tirando foto. Muito obrigada de verdade pelo apoio, pelo espaço. Obrigada ao Davidson que hoje veio com a gente dar uma forcinha pra filmar. E, bom, gente, é isso aí. A gente fica por aqui. Gente, termina cantando pra gente. Vamos lá. Action. When you hear this in the club, you're gonna turn the shit up. You're gonna turn the shit up. You're gonna turn the shit up. When we up in the club, all eyes on us. All eyes on us. Us. I wanna scream and shout and let it all out. And scream and shout and let it out. We saying oh, we oh, we oh, we oh. I wanna scream and shout and let it all out. And scream and shout and let it out. We saying oh, we oh, we oh. Qual é o meu
prometi, está aqui, olha, mais uma cliente da Paula Rabelo. Agora, olha, eu quase enrolei tudo, sabe por quê? Porque ela é a xará, é Paula Cristina. Pois é, Paula Cristina, cliente da Paula Rabelo, aqui o que não falta são clientes. Conta pra gente como que você conheceu a Paula, como que é a tua história aí com o Rabelo Beauty. Olha, eu conheci através de indicações, né? Fui até lá, amei, né, a Paula, super carinhosa, atenciosa, os produtos de qualidade e agora não largo mais. E um detalhe, porque a Paula Cristina também é atendida, a mãe, né, todo mundo ali em família. Isso, a família toda, mãe, irmã. Irmã emprestada, muitos. É um lugar bem agradável, né, Paula? Muito, muito agradável. Me sinto em casa. É. Você disse que foi por indicação. Indicação, gente, eu acredito que foi de amiga? Foi, da minha irmã. Ah, irmã, né? Então foi pra coisa boa. E aí você, essa indicação, quando você chegou lá, não, é pra valer? Foi legal? Foi boa? Foi até mais do que eu esperava. É, foi, conta pra gente, a gente quer saber tudo. Nossa, assim, porque a Paula é super atenciosa, um amor de pessoa, doce, sabe? Então, assim, foi uma coisa que eu nunca tinha visto em outros salões. E nela eu encontrei. Agora, olha, vocês estão vendo aqui a Paula, Cristina, ela é toda estilosa, né? Essa jaqueta rosa aí, um show. E o cabelo também que tá diferente. E eu tava falando aqui com um dos nossos câmeras, né? Que quem chega aqui sai com o cabelo diferente, mas sai feliz, não é? Conta pra gente como que é aqui todo esse tratamento. A gente tá vendo que você tá com o cabelo aí numa cor diferenciada. Então, aqui é assim, né? A gente entra, Paula, faz tal coisa. Ela faz, a gente até sai mais do que a gente esperava, né? É uma coisa, assim, magnífica. Quer dizer, a Paula, ela, como é que eu posso falar? É inovadora aqui na cidade de Cubatão? É inovadora. Então aproveita e deixa um recadinho pra ela. Paula, tudo de bom pra você, que Deus te abençoe agora nessa sua nova caminhada. Um beijão e te amamos, viu? É isso aí, Paula, todo sucesso pra você. Bom, gente, olha, aqui no Rabelo Beauty não é só para adultos. Crianças e adolescentes também têm a vez, viu? Tia Paula apronta na cabecinha dessas crianças, viu? É ou não é, crianças? Agora sim, o momento mais esperado dessa noite, né, gente? Vou falar com ela, que tá aqui do meu lado. Super loira, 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 Paula Rabelo. Aqui é a proprietária do Rabelo Beauty. Gente, pensa em mulher bonita, eficiente e de um coração, assim, mais doce que algodão doce. É ela aqui, olha. E é tão competente que, olha só, hoje eu estou aqui com esse penteado diferente que tá abalando aqui, né, todo mundo. Agora vamos falar um pouquinho sobre essa realização dessa noite. Como que tá aí o coraçãozinho, hein? Palpitando freneticamente. Ainda mais com a minha mãe presente, meus amigos, meus clientes. Além de clientes, são amigos, estão sempre comigo. Estou muito feliz. Amei aquela sua entrada, viu? O que, que é aquilo? É uma palhaça, né? É o que eu tô sentindo. Eu tô muito feliz, então... Vários sorrisos. Agora, Paula, quando você me contou a tua história, conversei um pouquinho com a tua mãe e perguntei pra ela como é que foi quando a Paula contou que ia mudar de profissão. Mas eu queria que você contasse para os nossos telespectadores um pouquinho, né, em poucas palavras, como é que foi essa mudança de profissão. Você contou para mim, eu achei muito lindo e eu acho que é uma história que vale a pena a gente passar para outras pessoas, porque com certeza vai ser exemplo. Então, eu trabalhava, sou do Rio de Janeiro, vim para São Paulo para trabalhar em transportadora. Eu sempre gostei de mexer em cabelo das amigas, o meu cabelo sempre foi de cores diferentes, tamanhos diferentes. E aí eu comecei a fazer o curso, me apaixonei. Quando eu fui à primeira feira em São Paulo, que foi a Hair Brasil, no ano passado, eu me arrepio até agora. Me arrepiei toda, falei, nossa, achei o que eu queria fazer da vida. É, agora é pro resto da vida. Me apaixonei, acho que eu tenho certeza que eu nunca mais vou mudar de profissão. Porque
é a profissão da minha vida. Eu amo, amo de paixão. E foi tão interessante, gente, porque hoje, no corre-corre, né, do dia a dia, isso já é normal. Mas para uma inauguração é que corre mais ainda. E ela estava nervosa, ela falou assim, olha como eu estou calma. Eu falei, por quê? Porque eu estou mexendo no seu cabelo, estou fazendo uma coisa que eu gosto. Então, assim, essa sua história é motivadora. Agora, para quem está nos assistindo, foi fácil tomar essa decisão e praticamente recomeçar, né, tudo de novo em uma nova profissão? Não, foi muito difícil porque é uma profissão nova, ninguém sabia o que eu podia fazer, ninguém sabia do meu potencial, então devagarinho eu fui fazendo promoção, fazendo ação social, o pessoal conhecer meu trabalho cobrando baratinho, tem gente que fala, cobrar baratinho não vale a pena, mas vale, porque você faz as pessoas conhecerem o seu trabalho. E aí, devagarinho, eu fui indo, e eu consegui fazer a minha clientela, e cada dia uma chama amiga, chama prima, mãe, e devagarinho eu estou conseguindo ganhar o meu espaço. É, né? E assim, gente, tem pouco tempo que a Paula é profissional da área da beleza, mas essa moça, ela foi estudar, ela foi primeiro buscar capacitação. Isso é importante, não é, Paula? Muito importante. Tem gente que acha que é só fazer um cursinho e parou por aí. A cada dia tá aparecendo coisa nova, então a gente tem que estar sempre se reciclando. Eu sempre que tem feira em São Paulo, eu vou. Sempre que tem curso de produtos novos que aparecem, eu vou. Procuro saber. Eu pesquiso muito na internet. Então, a cada dia aparece uma coisa diferente. Então, você tem que estar antenado com tudo que tá acontecendo no mundo, não só no Brasil, mas no mundo inteiro. Isso é importante. Olha, ela e a equipe é assim. Tá sempre buscando capacitação. Isso é uma das coisas que eu sempre escuto a Paula falar. Buscar conhecimento para aprimorar o atendimento, né? Agora vamos falar um pouquinho desse novo espaço aqui, que tá muito bonito. Continua aconchegante como era lá na tua casa, né? Porque você começou lá. Conta para quem tá assistindo, quais são os produtos que você trabalha aqui e que você também é representante de uma das marcas importantes nesse segmento de cabelo. Isso, a gente trabalha aqui com Mutari, com Red Iron, com Aneto, várias outras marcas, mas a Mutari é que a gente representa aqui em Cubatão. É uma empresa que veio de Minas, que é a fábrica em Minas, e tem coloração, tem progressivas, de ácido, tem manutenção para cliente. Então é uma linha completa e que eu recomendo. Então as cabeleireiras que precisarem conhecer, inclusive em julho vai ter um curso de capacitação de transformação de química. Então quem quiser participar é só ligar ou me contactar no Face que a gente vai estar levando o pessoal pro curso. É isso aí. Então, produtos de última qualidade, né? Assim, aliás, produtos de primeiríssima qualidade é aqui no Rabelo Beauty. É isso? Agora, você também, uma das coisas que me chamou muita atenção quando eu te conheci foram as ações sociais que você faz. Gente, beleza não é só pra gente arrumar o cabelo, a pele, a unha. Essa moça aqui, como eu falei, que tem um coração tão lindo, tão doce, ela se preocupa com o próximo. E aí eu vou pedir para ela contar um pouquinho de uma das ações que ela fez aqui, depois vou passar algumas imagens de outras e tem novidade vindo aí, né? Conta aí. Isso, a primeira ação social que eu fiz foi quem trouxesse um quilo de alimento ganhava escovação do cabelo, quer dizer, fique bonita e seja solidária. Então é uma forma não só de trazer o cliente para dentro do salão, para ele conhecer o nosso trabalho, mas também para ajudar as pessoas que precisam. E inclusive esse mês, quem trouxer um agasalho, porque agora o inverno está chegando, tem muita gente que mora na rua, asilo, precisam de cobertores. Então quem trouxer um cobertor ou um agasalho em bom estado, porque a gente não pode doar coisas que se a gente não usa, então a gente não pode doar para as pessoas. Não serve para a gente, não serve para outra pessoa. Então traz um agasalho, traz um cobertor, que a gente ou você ganha escovação ou 20% de desconto em qualquer tratamento capilar. E teve também, vamos passar algumas imagens do Dia da Beleza, que foi no outro espaço, né, onde era o salão, antes, onde você começou com toda a garra, com toda a coragem, cativando os clientes que iam chegando por indicação ou não, quando passava lá no portão, batia, né, quem é? E era um novo cliente. Como que foi aquele Dia da Beleza? O Dia da Beleza a gente faz para o cliente ficar uns conhecerem os outros, a gente trazer mais amigos para perto da gente e a gente faz bingo, sorteia brinde. Naquele dia foi o Dia da Beleza da Aneto, então você comprava um convite, tinha direito ao tratamento e tinha direito a levar um kit para casa para você fazer a manutenção. Bom, o que eu posso falar para você mais
né, do que eu sinto, do que eu vejo, como você, como profissional, é só te parabenizar, desejar a você muito sucesso. Conversamos aí com algumas clientes, algumas já de algum tempo, outras novas. Pessoal da sua equipe que também vai trabalhar, conversamos com a sua mãe e todo mundo não tem outras palavras a não ser desejar para você muita felicidade, muito sucesso e com certeza tudo isso vai vir porque você é uma pessoa maravilhosa, você é uma mulher de Deus, né? Filha de Deus, serva do Senhor e com certeza só tem coisas boas para colher nessa terra. Tudo isso é lógico que é com muita sinceridade, você sabe tanto de admiração que eu tenho por você, com pouco tempo que a gente se conhece. Nesse segmento de cabelos, né? Nós já nos conhecíamos antes da igreja e tal, mas como profissional faz pouco tempo e eu não vou me cansar de falar o que eu tenho falado para você todas as vezes que eu tenho oportunidade, que é de parabenizar porque você realmente é uma profissional competente, viu? Muito obrigada por tudo que você tem feito. Agora eu queria que você falasse desse endereço, do endereço novo, né? Quem pode vir aqui, quem quer conhecer teu trabalho de perto, porque a gente vem pra cá e sai com penteado diferente, cor diferente, é uma loucura, gente, é um barato vir aqui, vir conhecer a Paula, viu? Passa aí o novo endereço pra quem tá assistindo a gente. Então, eu ainda não decorei o endereço novo, mas vocês podem ligar no 3304-1699 ou no 8160-9854 ou no 988-44-3700, que a gente dá um endereço certinho pra vocês. Ou no Facebook, Rabelo Beauty, ou o meu Face, que é o Paula Rabelo. Bom, pra finalizar esse momento, eu quero fazer uma surpresa pra você, que é até uma surpresa também pra essa pessoa que eu vou chamar aqui, que é o seu marido, Kleber, né? Gente, olha, programa que fala sobre família. Peguei de surpresa, olha. Família, etc e tal, já tá dizendo, né? Gente, será que nós vamos perder esse momento? Eles são casados ainda de novo, tem o quê? 2 anos de casado? Ah, tá mandando, ó, você viu aqui, né? Eu quero destacar aqui nesse momento, este homem que fica aqui do lado dela, por favor, vem cá, Kleber, vê se dá pra pegar. O marido da Paula, que faz muita diferença. Correu muito hoje, Kleber, pra lá e pra cá? Bastante. Mas, olha, vale a pena ou não vale? Vale sim, vale todo o sacrifício, porque é muito legal assim, né? Você fazer algo com uma pessoa que também faz assim, de coração, né? Tá no sangue, né? Então você vê aquela pessoa brilhar e faz o que gosta. Então vale a pena qualquer sacrifício, assim, correr pra lá e pra cá, dormir tarde, acordar cedo, volta, trânsito, vem pra cá, briga, xinga, briga, vai chegar tarde, tá? Mas vale a pena, muito legal. Pena, né? E hoje, ó, loiríssima aí, então aproveita, por favor, fica em pé aí, ó, dá um trabalho ali pro nosso cameraman, ó, fica de pé aí, ó, fica do ladinho dele, né, e um beijinho, gente! Aqui pra mim. Gente, olha, esse foi o programa de hoje, família, etc e tal. Nesse lugar deu pra vocês verem a animação, né? Cadê a animação, mulherada? Por favor! Pro lado de cá também, ó, Davis. Aqui, ó, animação, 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 por favor. Esse foi o Família, etc e tal de hoje. Eu espero você no próximo. Tchauzinho, Deus abençoe sua família. Tchau.